usuários do transporte coletivo de Curitiba enfrentam até 2 horas de fila para conseguir adiar o aumento de 15 centavos na passagem de ônibus. Atraso no pagamento da prefeitura pode quebrar empresas de limpeza. Moradores e polícia dizem que violência na Vila Torres é provocada pelo desejo de ostentação dos jovens, mais que pelo tráfico de drogas. Perseguição a carro roubado na cidade industrial termina em tiroteio e capotamento do veículo. 2 bandidos morreram. O Paraná Clube entra em campo nesta terça. Saiba o que o tricolor precisa para escapar do rebaixamento para a terceira divisão. O UFC destaca que a Arena da Baixada deverá ser um dos palcos do evento em 2015. Nas páginas da Tribuna.